Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendi! Não. Não, melhor fazer o salve. Sol, como que é, gente? Salve, seres humanos. Aqui quem fala é o Edu Koff. Vou fazer o original aqui, né, galera? Porque o pessoal pensa que eu sou um ogro falando de verdade, né? Ogro não, vou... cara, é uma jabá. Ó, vou fazer seu ar aqui pra você ter noção como que é, ó. Salve, nossa, seres... você babou tudo em mim, velho. Mentira, gente. Que drama. Salve, seres humanos. Aqui quem fala é o Edu Koff. E hoje, pessoal, eu tô aqui na casa do Rezende. Porque a gente tá fazendo o quê, Rezende? Não, tá fazendo não, porque o Rezende tá comendo, galera. Eu vou falar a verdade pra vocês. Eu vim aqui pra gente comprar as passagens de avião. Só que o Rezende tá tentando me convencer a ir de ônibus. Eu não vou de ônibus pra BGS. O Rezende quer ir. Eu vou. Você não vai. Eu vou comprar as passagens dele, galera. Não, não, eu vou comprar. Eu vou comprar as passagens com o dinheiro dele. É isso que eu vou fazer. Ele vai ser obrigado de avião. Mas é isso aí, galera. Eu tô aqui pra avisar pra vocês que dia 25, 26, 27 e 28 desse mês agora, a gente vai estar lá na X5 Mega Arena. Vocês lembram da X5 Mega Arena? Foi o evento que o Rezende se vestiu de mulher. Que eu acho que não precisa estar vestido, né? Mas galera, a gente vai lá de novo, vai eu, vai o Rezende, vai o Wolf, a gente vai tentar ficar no mesmo hotel, porque não é a gente que decide isso, mas a gente vai tentar pra fazer vários vlogs, mas primeiramente eu preciso saber, você está em forma pra fazer a esteira novamente? Véi, eu sempre estou em forma. O Rezende está um sedentário, galera. Ele tá tentando fazer Muay Thai, mas ó... Tentando não, tô fazendo todos os dias. Ele tá... Todos os dias, já foi um dia já. Ele... Quantos? Já foi um dia já. Nossa, ele, tá, ele vai desistir uma semana, te juro. Coitado. Vai desistir se uma semana. Se desistir uma semana, faça o que você quiser. Combinado, então, galera. Se ele desistir uma semana, ele vai fazer o que eu quiser. Beleza. Mas é isso aí, galera. A gente vai estar na X5. Eu queria convidar vocês pra ir lá, né? O que você que pode levar pra vocês, Rezende? Chocomilk. Chocomilk. Pô, Rezende, eu quero... Leva comida pra ele, eu tô zoando. Galera, eu vou levar uma Ruffles também, não, todo mundo tá falando. Ai, como eu tô banzido. Não, brincando, galera. Se você quiser levar qualquer coisa, pode ser um desenho, pode ser uma cortinha, pode ser qualquer coisa. Olha o Rezende aqui, vou mostrar aqui, ó. O Rezende já ganhou o quê, Rezende, aqui? Nossa, aqui tá as minhas cartinhas que eu coloco. Olha, o Rezende tem uma foto. Aqui. Essa aqui é tudo cartinha. Nossa senhora, é muita. Tudo, eu guardo todas. Aí tem, aonde tem, não, aqui é minhas coisas que eu tenho. Aqui tem uma cartinha que um garoto me enviou por correio. Ah, sim, ali tem um Lucky Block também, ó. O Rezende ganhou esse Lucky Block. Ganhou já chinela, ganhou muita coisa. Então se quiser fazer qualquer coisa pra levar pra gente lá. A toquinha também, ó, toquinha. As toquinhas. As toquinhas do Creeper. Essa espada aqui. A espada. Então, galera, se quiser levar qualquer coisa, cartinha... Nossa, ele não acaba nunca, cara. Se quiser levar qualquer coisa pra gente, cartinha, desenho, um presente, alguma coisa... Moço do Yoshi. Então, senhor... Cara, tá interrompendo agora. Mas é isso aí, galera. Eu só queria convidar vocês pra ir lá. BGS, eu não sei, eu vou fazer um vídeo ainda falando sobre a BGS. Porque o pessoal pergunta muito se a gente vai todos os dias, se a gente vai só um dia, se a gente vai que hora, se a gente vai tal. Então eu vou fazer um vídeo da BGS falando mais detalhadamente, né? Porque essa anta aqui que é de ônibus, se ele for de ônibus, eu não vou com ele, gente. Eu não vou com ele. Porque o ônibus demora 8 horas. Ele nem se sacou que eu tava gravando. Mas é isso aí, galera. Eu tô indo embora agora. Na verdade, eu vou pro shopping com o Rezende. Se der, eu gravo alguma coisa. Se não der, eu tô indo embora. Tchau. Não, tchau. Abre a boca, Rezende. Abre a boca que a câmera vai entrar. Bom, galera, voltamos. Acabamos de sair do shopping aqui. Rezende já criou meio match pra riga. O meu nem faz diferença porque só tava vazio, agora entrou. Mas, galera, a gente tá indo pra casa. E eu esqueci de falar uma coisa. O site da X5 vai estar aí na descrição. E já falei que a gente vai estar todos os dias, né? Então vai lá, só pra dar uma passadinha, só pra... Você tá de sacanagem, hein? Galera, o Rezende fez isso porque eu assustei ele no vídeo dele. Vai lá ver o vídeo dele. Eu falei o Madara ali, ele ficou com medo. E galera, vai lá dar uma passadinha só pra ver nós. Vai lá dar um abraço, fala um oi, não sei. Vai lá, faz qualquer coisa. Mas tem que ir. Tá frio. Vai, abraço. É isso aí, galera. Vou lá pra casa do Rezende. E... Comprar passagem agora? Comprar passagem. Ah, graças a Deus ele vai comprar passagem. Não, não vamos não, na moral. Você vai sim, você vai sim. Só zoando. Você vai sim, o Rezende vai comprar.
Porque eu quero que ele não voe de busão, gente. É muito demorado. E nós vai perder o evento inteiro. Se o Resende não for de ônibus, a gente só vai no. Só vai perder um dia de evento. Mentira. É verdade. Mentira. É verdade. Eu vou dia. Vou dia 9, 8. Ah, daí nós não dorme, daí perde de qualquer forma. Não, perde, você é morto então. Não, vamos lá, galera. Vamos lá comprar passagem.